sempre, desde que eu cheguei aqui, eu vinha procurando me destacar, fazendo bons jogos na base. E durante o ano de 2013 e 2014 que eu estive aqui, pude fazer bons jogos. Ano passado a gente foi coroado com o Campeonato Carioca do Sub-20, fizemos bons jogos. E esse ano tive a oportunidade de estar subindo e estar integrando ao elenco do profissional. E é muito importante para mim ter essa oportunidade. É a realização de um sonho estar aqui, realizando essa pré-temporada e fazer parte do elenco do Botafogo. Isso é muito bom. Eu, particularmente, não esperava a torcida vir do jeito que veio em um jogo treino. Isso nos cativa mais, isso nos emociona mais. Então a torcida está de parabéns. Eu acho que o que falta agora é só a gente dar alegria para a torcida mesmo. O meu objetivo é de fazer 30 gols esse ano aqui no Botafogo. Então venho com uma responsabilidade muito, muito grande e também lutando na partilharia do Campeonato Carioca.